porta aí, capelota! Olha o cartão da viagem! Eu vou ligar agora pra Fabrícia, dizer que ela tá espalhando que eu sou o melhor amigo dela, falando nas minhas intimidades, sabendo tricôs e tudo. Falando tudo isso? Falando nos entricôs da pessoa também? Falando tricôs, falando que você tem que ser uma fimosa. Você tem melhor amigo, mamãe? Como é? Você confia no seu melhor amigo? Meu melhor amigo é Deus. Você conta tudo? Eu conto. Alô? Alô, Fabrícia? Isso. Fabrício, eu tô ligando pra você, assim, pra gente passar limpo, mal entendido. Que estão dizendo aí que você tá falando de mim, dizendo que me conhece, espalhando intimidade minha, fuxicando aí dizendo que eu tô espalhando segredo seu, que você sabe de coisa minha que ninguém sabe, fica falando da minha pessoa pra Deus e o mundo. Eu nem conheço a sua pessoa e acho que nunca falei o seu nome. Não estou entendendo. Eu não entendi por que foi que você ficou dizendo a todo mundo que eu era seu melhor amigo. Para melhor lhe dizer, eu não expus essa mensagem para ninguém. Expus? Oh, Fabrício, será que você não está enganado, está se esquecendo? Não, eu tenho certeza que não foi. Oh, eu só que o povo comenta. Se você se identificar melhor, porque eu não sei com quem eu estou falando. É, que eu espalhei essas coisas aí, dizendo que eu era seu melhor amigo, que podia dormir comigo, que não acontecia nada, eu acho muito horrível, né? Não, pois eu não interesso, porque eu não sou desse tipo, viu? E eu não sei nem com quem eu estou falando. Hoje é muito difícil de ter melhor amigo, eu não sei quem é você. É, conversinha é essa, né? Alô? É bem tu que tá ajudando Fabrício a espalhar pro povo que eu curei a disenteria dela com sabugo de milho. Tenha vergonha, rapaz, me respeite, que isso é conversa, você me dizendo por uma senhora de quase 70 anos, você só pode ser um moleque. Moleque, né? Moleque irresponsável. Você não tem educação, né? Tem educação não, pra um cara sem futuro como você. E por que você liga pra mim, pra me contar o segredo de Fabrícia? Eu lá ando ligando pra um cara sem vergonha como você, só pode ser um viado. Eu posso ser o pai dos seus filhos, se você quiser. Cabra sem futuro, e não liga mais pra minha casa não, viu? Viu. Melhor amigo do mundo. Você viu? Olha aí a pessoa espalhando, falando até do escroto que a pessoa. Você viu? Eu não vou ligar mais de novo, não vou ligar. E tu és uma genhonha. Você viu? Eu não me expus. Não. É, falando até impus. Impus, coisa feia. On. Alô, queria falar aí com Fabrícia? Por que que você falou palavrão com ela? Eu mesmo não falei palavrão, não. Ela que ligou pra mim e me esculambou. Ela não ligou pra você, não. Você ligou pra ela. Ela disse que não falou com você, não. Ela é minha esposa. Pô, ela tá enrolando você. Conversa direitinho aí que ela me ligou, viu? Como eu liguei pra você? Que conversa é essa? Ligo, tenha vergonha, não minta na frente do seu marido, não. Quem devia ter vergonha é você, na sua cara, que você não sabe nem pra quem tá ligando, seu vagabundo. Fale baixo, senão ele vai descobrir que a gente tem um esquema. Fale baixo o quê, rapaz? Tu não tem vergonha, não, rapaz? Telefona pra casa dos outros. Não foi que ela telefonou pra tu, sabe nem quem é tu. Dá te respeito, seu moleque. Moleque não, viu? Aí estuda, viu? Última sabedoria. É verdade. Meu filho tem educação, fez curso até em Dubai. Dubai. Isso é lá do Japão. Eu não vou ficar novo, não. Legal. Bruto. A rinaninha. Mamãe, protege o teu filho. Homem. Alô? Tu sabia que eu botei o dedo no teu umbigo e cheirei e me lembrei de um gambá? Diga o seu nome, corno, cê vergonha, caba, cê vergonha, fela da p***, cuidado. Você lembra meu filho não, mulher? O cheiro de um gambá. Não? Pegadinha do Moção.